Eu me amo hoje, Deus. Eu me amo hoje dizendo que o Evangelho não será
Glória a Deus, graças, aleluia. Deus. Só que diga que Deus não viu o vaso só se quebra. Mas eu como vaso sendo feito um vaso. Ele não vê só um vaso se quebrou. Mas ele vê Deus pegando o vaso que foi, que se quebrou. E fazer ele um vaso novo, conforme a camisola dele fazer. Então deixa eu te falar uma coisa. Talvez você ficou aqui hoje destruído, quebrado. Você quis viver do seu, da sua maneira e quebrou a cara. Mas Deus te trouxe aqui hoje só para te falar isso. Eu ainda posso fazer tudo novo. Eu ainda posso fazer tudo novo. Deus não faz, Ele faz tudo novo. Deixa eu te dizer uma coisa. Há oportunidades que você não pode perder. Tem oportunidades que não voltam mais. E hoje Deus preparou essa oportunidade para você que está ouvindo. Feche seus olhos. A sua situação, quem sabe, é você e Deus. A situação que você chegou aqui hoje, quem sabe, é você e Deus. Só que Deus está te dando uma oportunidade. Ou você aceita a vontade dele, ou você vai permanecer na mesma maneira que você está. É você que está. Ou o barro aceita a moldagem do poder, ou ele vai continuar nas mesmas condições. E é daí que vai. Lembra de quando você estava numa maçã e Deus meteu a mão lá e te catou no meio deles? Lembra quando você estava no meio daquelas pessoas que hoje você olha e fala: Deus, tem misericórdia. Eu já fui assim. Lembra? Deus tirou de lá. Não é para você parar no meio do processo. O processo final de um vaso não é a olaria, mas é a vitrine de alguma loja do reino. Como assim, pecador? O processo final de você aqui, que Deus quer que você chegue, é testemunhar a glória da obra dele na sua vida. Então não aceite viver em meio ao processo, mas queira viver a conclusão do processo na sua vida. Amém? Coloca a mão no seu coração. Coloca a mão no seu coração. Com seus olhos fechados, eu vou orar com você. Deus, eu ministrei a tua palavra aqui. Graças a Deus, eu sou do Espírito. Deus, muito obrigado por essa palavra. Mas eu quero pedir ao teu Santo Espírito neste momento. Talvez este vaso quebrado que me ouve até agora, Senhor, não tenha forças mais. Mas eu quero pedir ao Senhor, acrescenta a força dessa pessoa. Dê a ela a chance de ser constante. Firme na tua presença e abundante na tua obra. Deus, em nome de Jesus, eu oro por essa pessoa agora, Senhor. Fazer um vaso novo, como agrada as teus olhos a fazer. Deus, que as pessoas que viram essa pessoa quebrada, destruída, venham até aqui e te ouvem, o Senhor vai fazer na vida dela. Em nome de Jesus, eu oro. Deus, eu quero orar por essa pessoa agora que está me ouvindo, meus irmãos. Eu quero pedir ao Senhor, ó Pai. Traga sobre a vida dessa pessoa, atraia sobre a vida dessa pessoa o teu querer nessa noite. Faça dela, meu Pai, um vaso novo, um vaso, meu Pai, restaurado, transformado para a glória do nome do Senhor Jesus. E você que me aplaude o nome do Senhor, amém? Estamos chegando ao término do culto e eu quero deixar alguns avisos aqui. Nós fizemos uma aliança, está em oração na igreja, segunda, quarta e sexta, 3 horas da tarde. Então você que não estiver trabalhando, você que estiver cuidando às vezes dos afazeres em casa, tira de 3 a 4 para orar aqui, segunda, quarta e sexta, vem? Vem fazer a aliança conosco, venha buscar a Deus conosco, venha orar conosco, porque é necessário.
necessário estar à disposição da obra de Deus para ser usado. Amém? Amém? Para ser usado, tem que estar à disposição da obra de Deus. Segunda, quarta e sexta, 3 horas da tarde. E terça e quinta é a noite, oração à noite. Terça e quinta, à noite. Então eu quero chamar você para se envolver na obra de Deus. Envolva na obra de Deus, para não deixar Satanás envolver na sua vida. Envolva-se nas coisas de Deus, para Satanás não se envolver na sua vida. Porque é o ditado mais velho que existe. Pessoa com a mente vazia, pessoa com o coração vazio, já fala lá, né? Mente vazia, coração vazio. Então, vem para a casa do oleiro, vem se disponibilizar, vem para fazer a diferença em nome de Jesus. Claro, né? Tem irmãos que estão fechados, tem irmão que está trabalhando, somente aquela pessoa que puder, né? Segunda, quarta e sexta, 3 horas da tarde. Terça e quinta à noite, venha para buscar o Senhor. Aproveitando o ensejo da palavra, você sabe que você está na mão de Deus, que não tem como fugir, não tem como escapar a não ser se entregar. Amém? Não tem como resistir. O negócio é ceder, né? Amém? Não tem como resistir o Espírito Santo, né? Não tem como resistir. Jesus falou para Saulo: Saulo, Saulo, duro para ti é recalcitrar contra os aguilhões. Não tem como resistir a Deus. Amém? Se alguém aqui nesta noite quer reconciliar, quer fazer de novo uma aliança com o Senhor, como barro na mão do você não resiste mais, mas você desce para a casa do oleiro, você desce para a presença do Senhor, vem aqui à frente, amém? Como um barro vai, aleluia, mas no oleiro você desce para a presença de Deus. E alguém aqui que quer reconciliar, recomeçar, tudo de novo, porque Deus está te chamando. Espírito Santo falou comigo, falou com você também, né? Falou ou não falou agora? Falou ou não falou? Deus falou comigo. Falou poderosamente. Então, a questão é seguir e não resistir. Coloque-se de pé, vamos terminar. Domingo à noite, nós só temos culto 2 vezes na semana. Quarta e domingo. Domingo e quarta. Quarta e domingo. Se você faltar um desses, você fica quase uma semana sem culto. Se você faltar 2, você fica quase 15 dias. E Deus é o quê? Deus é alimento. Se você se alimenta de Deus, você está pronto para a vida eterna. Se você se alimenta do Espírito de Deus, você está pronto para a vida eterna. E deixar de bem alto para mim e te paz. Deus te abençoe e te guarde. O Senhor levante sobre você o teu rosto e o amor.